Item 2 da pauta. Projeto de decreto legislativo de autoria do deputado Renato Câmara declara a tradicional fogueira de Jataí como patrimônio material cultural do Estado de Mato Grosso do Sul. Parecer da CCJ foi favorável por unanimidade. Relator foi o deputado Júnior Mock. Em discussão, a fogueira. A fogueira antes de queimar, deputado, ou queimando? Encerrada a discussão, em votação, senhores deputados. Declaração de voto, senhor presidente. Para declarar o autor. O deputado Londres conhece muito bem essa festa desde o início. Eu ia lá desde guri. E é um marco na nossa região e no estado esse evento, né, que traz turistas de outros lugares. A Sueli, que é da região, conhece e que com certeza vai ficar marcado nos anais, registrado nos anais do nosso estado. Meu voto é sim, senhor presidente. Ainda em votação, senhores deputados. Encerrada a votação, consulta o resultado. São 20 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado, vai ao expediente.